Engraçado, ele está dando uma mensagem aqui. Transmita o Zoom reunião para um serviço de transmissão personalizado. Não está querendo. Deve ter tido um probleminha, Nilson, no agendamento, na criação do link para. Mas você está gravando aqui, aí depois você passa o vídeo para o José Carlos, aí ele coloca lá no YouTube. Ah, entendi. É, tá tendo um probleminha aqui mesmo. Tá pedindo para inserir o URL da transmissão. É, aí acho que deu algum errinho na hora de construir o link. Ah, ok. Então vamos fazer isso. Eu vou só gravar, então. É, estando no horário regimental, eu declaro aberta essa sessão desta Segunda Câmara do Conselho Administrativo Tributário, nesta sexta-feira, 25 de novembro de 2022. Muito bom dia às conselheiras Ivone Maria, Valéria Fonseca, conselheiro Fábio Eduardo, Simão Rima, e também o representante fazendário, doutor Renato, representante do sujeito passivo, doutor Tiago Passos, a nossa secretária Chaone, bem como doutor Eli, que está na sala de espera, e a doutora Karine. Eu vou então anunciar o PAT de número 4012-1004-4012, contendo recurso voluntário 2844-2022, e que é recorrente Armazém Gerais Paraíso Limitada, Solidários, Presense Commodities Agrícolas Eireli, sendo relator o conselheiro Simão Rima Costa e Silva, representante do sujeito passivo, doutor Tiago Alves Passos, e representante fazendário, doutor Renato Moraes Lima. Quando estiverem em condições, eu peço o relator que profira seu relatório, por gentileza. Pois não, senhor coordenador, bom dia, conselheiras, Valéria, Ivone, conselheiro Fábio, doutor Renato, doutor Tiago, doutora Karine, doutor Eli, secretária Chauane, bom dia a todos que nos assistem. Eu vou iniciar pela descrição da ocorrência. Após regularmente notificada a prestar informações sobre a origem idônea de 15 transferências eletrônicas, TED, realizadas entre os dias 6 de dezembro de 2019 e 7 de agosto de 2020, que juntas somam R$ 3.067.670, valor esse integralmente creditado em conta bancária da titularidade do contribuinte notificado. Quedou-se inerte em apresentar documentação hábil que demonstrassem a origem lícita dos recursos financeiros creditados em seu favor, circunstância em que a legislação tributária estadual trata como valores decorrentes de operações, prestações tributadas pelo ICMS sem o correspondente registro fiscal, conforme demonstrado na documentação produzida durante o procedimento que antecedeu o presente lançamento de ofício, devendo o autuado, por tal, recolher ao erário estadual o ICMS correspondente mais cominações legais nos valores e percentuais delineados nos demonstrativos que integram o presente. E aí que informa, né, que o sigilo bancário foi transferido através do procedimento, aí cita aqui
o procedimento utilizado. Ah, o fundamento aqui da autuação é o artigo 25, parágrafo 1º, inciso 2D, e o artigo 64 do CTE. O artigo 25, parágrafo 2º, 2D, ele dispõe o seguinte: parágrafo 1º, presume-se decorrente de operação ou prestação tributada não registrada o valor apurado em procedimento fiscal correspondente, 2D, a valores creditados em conta de depósito ou de investimento mantido junto à instituição financeira, em relação aos quais o titular da conta, regularmente notificado a prestar informações, não comprove, mediante documentação hábil e idônea, a origem dos recursos utilizados nessas operações financeiras. Aqui no caso, e conforme nota explicativa bem detalhada, apurou-se depósitos em favor da autuada Armazém Paraíso, oriundos da segunda cobrigada presense, no valor de 3.067.000, né? E, de acordo com a fiscalização, essa depositante, a presença, ela tem um movimento muito grande de emissão de notas fiscais de grãos, venda de grãos, sem, no entanto, ter estoque suficiente para isso, ou seja, ela não tem a entrada suficiente dessas mercadorias para cobrirem essas vendas. De acordo com a fiscalização, seria uma empresa constituída simplesmente para emissão de notas fiscais para cobertarem tais operações que teriam o intuito de fraudar o fisco estadual. Ou seja, a operação real seria feita pela a primeira obrigada, ou seja, ela quem comercializa efetivamente os grãos, sem emissão de nota fiscal. E essa emissão de nota se daria através dessa empresa, que só existe, em princípio, no papel, para emissão de nota, para gerar crédito para os adquirentes dessas mercadorias, e, naturalmente, ela não recolheria o imposto. Em razão disso, houve até o bloqueio da inscrição estadual da segunda cobrigada, que tentou, em juízo, liberar a inscrição, mas não logrou êxito, né, até então. Então, seria isso. Essa a primeira autuada, obrigada, ela remete efetivamente os grãos. A segunda cobrigada remete às notas fiscais. Em razão disso, é ela quem recebe o pagamento e é ela quem paga para a primeira cobrigada. Então, nos autos está bem, muito bem delineado, né, digamos, o que teria ocorrido e ancorado na legislação estadual a presunção de omissão de saída, né, que seria a presunção do parágrafo 1º do artigo 25 do CTE. Pronto. Então, foram intimados tanto a primeira obrigada quanto a segunda cobrigada. Há uma nota explicativa bem minuciosa, inclusive com infográfico, mostrando a percepção da fiscalização estadual sobre esse tipo de operação, indicando claramente, inclusive, o possível destinatário em outro estado, no estado Tocantins, uma vez que os valores que esse destinatário depositava para a segunda cobrigada coincidem com os valores que foram transferidos posteriormente para a primeira obrigada. Bom, devidamente intimados, compareceu a multa de 100% prevista aí no 71, 4. Devidamente intimados, apenas a primeira obrigada, representada pelo doutor Tiago, compareceu. Num primeiro momento, fez uma defesa um tanto quanto genérica, que apresentaria as explicações e que haveria insegurança na determinação da infração. Decisão de primeiro grau confirmou o auto de infração, né? E os Armazéns Paraíso, a segunda cobrigada, ela não apresentou defesa. Armazéns Paraíso compareceu através de recurso voluntário, falando que houve aí uma inversão do ônus da prova, que não compete a ela,
fazer essa prova de que não fez essa movimentação, que havendo dúvida deveria ser interpretada a favor do contribuinte, né? E trouxe aqui dois pontos que merecem mais atenção. Fala amplamente que vai demonstrar a origem dos depósitos, pedindo que converta em diligência em razão disso. E traz aqui dois pontos bem específicos, que seria requerendo a aplicação das regras do artigo 25, parágrafo 2º do CTE, que versa sobre a apuração da proporção de mercadorias tributadas, mercadorias isentas e mercadorias, ou operações com mercadorias isentas, operações com mercadorias não tributadas, no 25, parágrafo 2º, e a apuração da alíquota média, prevista no artigo 148. Então, esse é um ponto que merece aqui uma atenção, porque de duas uma, né? Ou parte para julgar aqui o mérito em si, ou, de fato, teria que solucionar essa questão que seria antecedente ao julgamento, que seria a regra do artigo 25, o artigo 25 que é o fundamento do auto, parágrafo 2º. Na hipótese de o contribuinte comercializar também mercadorias isentas ou não tributadas no período fiscalizado, a base de cálculo deve ser obtida por meio da multiplicação do valor apurado em procedimento fiscal pela fração obtida da divisão do valor das entradas tributadas, exceto aquelas sujeitas à substituição tributária, pelas operações posteriores, pelo valor correspondente ao total das entradas de mercadorias destinadas à comercialização e industrialização. Então, seria aqui apurar a proporção dentro da operação do sujeito passivo, que seria no montante total, o que seria a operação tributada versus não tributadas ou isentas, né? E o outro ponto seria a regra do artigo 148 do CTE, que dispõe especificamente o movimento real tributável realizado pelo sujeito passivo em determinado período pode ser apurado por meio de levantamento fiscal, conforme dispuser o regulamento. Inciso 6, a alíquota média, a alíquota efetiva média praticada pelo sujeito passivo no período fiscalizado, tomando por base todas as operações internas tributadas, na impossibilidade de determinar a mercadoria correspondente ao lançamento, sendo que a referida ali deve ser obtida, e coloca aqui as hipóteses. Então, aqui, o fundamento é uma presunção, há uma presunção de omissão de saída, ancorado nesses depósitos, sem origem, só que a fiscalização ela foi além, ela não só mostrou que havia depósito, intimou o sujeito passivo, ele foi intimado anteriormente, né, para explicar de onde surgiram aqueles valores, sobretudo num quadro ali de fiscalização mais ampla, percebendo a movimentação atípica de grãos, né, ao redor dessa segunda cobrigada, pediu uma explicação e a explicação não veio, autuou. Só que a fiscalização foi além, ela demonstrou que efetivamente havia ali um terceiro em outro estado que seria o provável adquirente dessas mercadorias. Então, nesse contexto, seria assim, essa empresa no Tocantins para a qual foram emitidas as notas da segunda cobrigada. Então, nesse contexto, esse é o relatório que eu coloco aqui para apreciação, manifestação das partes, né, e depois para a conferência, se é o caso de converter em diligência, para que se apure tanto a proporção de saídas isentas e não tributadas vis-à-vis com as saídas tributadas, assim como a alíquota média, né, se seria o caso aqui nessa instância que ainda comporta diligência, de realizar, sem que isso signifique, sempre é importante nós nos atentarmos a isso, inclusive julgamos um processo que veio do Conselho Superior, em que houve uma conversão em diligência, mas isso não pode ser tomado como antecipação de juízo, porque havia uma discussão de qual norma seria aplicável nesse outro processo, e tinha sido convertido em diligência para aplicar determinada regra, mas isso não significava que o corpo, né, teria, o corpo de julgadores teria tomado aquela
aquela segunda regra como a prevalecente. Era bom. Mostra como seria nessa segunda regra e depois a gente decide qual que aplica. Aqui da mesma forma, vamos trazer esse elemento, porque tanto aqui quanto eventual recurso para o Conselho Superior, pode ser que haja quem entenda que seria o caso de apurar segundo essas regras, mas pode ser que haja quem não entenda. Então, não é antecipação de juízo, é para liquidação de voto, para trazer para julgamento, conforme, atendendo, inclusive, a pedido. Isso não é de ofício, é um pedido da recorrente. A recorrente está requerendo a apuração desses valores nesses termos, né? Então, para atender o pedido, inclusive garantindo o contraditório e ampla defesa, trazendo esses elementos extra ao processo, seria um encaminhamento para trazer, né, essa apuração nestes termos, que não significa necessariamente que será menor do que foi apurado, que foi aplicada uma alíquota de 12% sobre a operação supostamente omitida. Então, é esse o relatório com esse primeiro encaminhamento para apreciação das partes e dos colegas. Obrigado, doutor Simão. Com a palavra, doutor Tiago Passos, preferencialmente sobre essa proposta de resolução do doutor Simão, inicialmente. Bom dia a todos, senhor coordenador, senhor relator, doutor Simão, demais doutores conselheiros, nobre representante fazendário, doutor Renato. Como muito bem dito no brilhante relatório do doutor Simão, a acusação fiscal de que a empresa foi autuada porque supostamente teria vendido mercadorias acobertadas de documentação fiscal correspondente aos valores creditados em sua conta corrente pela empresa Presense. Diante da ausência justificativa para os depósitos efetuados, foi presumida a comercialização de mercadoria sem emissão de nota fiscal, exigindo um imposto de R$ 368.120,40, correspondente a uma alíquota de 12%. Bom, a defesa entende realmente que era necessário fazer essa diligência, né, realizar essa diligência, porque ocorreu uma presunção, omissão de saída de mercadoria tributada pressupõe a aplicação da regra prevista no artigo 25, parágrafo 2º do CTE, cálculo da proporção de mercadorias isentas e tributadas e do cálculo da alíquota média utilizada no período, conforme determinado no artigo 148, parágrafo 1º, do inciso 6º do CTE. Enfim, nenhuma das duas regras elas foram utilizadas no presente lançamento para apuração do imposto supostamente devido. Tais cuidados não foram tomados no levantamento fiscal. Essa circunstância caracteriza nulidade. Pois bem, não vamos falar da nulidade, vamos falar da diligência. Importante destacar que a mercadoria não foi apreendida. Não se sabe exatamente qual a mercadoria referente à suposta saída sem emissão de nota fiscal. Teria sido milho, soja, adubo, mercadoria isenta, fertilizante? Não se sabe. Diante disso, a empresa recorrente, ela entende, sim, que deve ser convertido o julgamento em diligência para que o autuante faça a aplicação da regra prevista no artigo 25, parágrafo 2º do CTE, cálculo da proporção de mercadorias isentas e tributadas e do cálculo da alíquota média utilizada no período, conforme determinado no artigo 148, parágrafo 1º, inciso 6º do CTE. Sem mais. Obrigado, doutor Tiago. Doutor Renato, com a palavra. Pois não. Primeiramente, desejo aqui bom dia ao senhor coordenador, ao senhor relator e conselheiras Ivone Valério e doutor Fábio. Também desejo bom dia secretário Chauane, ao meu colega, doutor Eli e à doutora Karine. E doutor, juntamente com o doutor Eli, se encontram na sala virtual, porém não na mesa de julgamento. E desejo também bom dia àqueles que nos acompanham pela internet. Senhores,
Eu entendo que essa remessa em diligência seja desnecessária, porque, conforme já até relatado, né, conforme consta das notas explicativas, a triangulação foi feita da seguinte forma: uma empresa do Tocantins adquire mercadorias de alíquota 12%, não, com alíquota interestadual de 12%, né, fornecidas pela autuada, que fez essa venda sem registrar a saída, sem emissão de nota, e, para tanto, foi inserida na operação uma empresa que é sabidamente noteira, que já teve até suspensão de suas operações, certo? E tentou judicialmente resgatar a condição de operação normal e não conseguiu, certo? Fornecendo as notas fiscais para que houvesse o crédito, né, dessas mercadorias. Nesse caso, senhores, fica bem caracterizado que as mercadorias foram todas sujeitas à tributação normal, com alíquota de 12%, em venda interestadual para a empresa do Tocantins, sendo a base de cálculo o próprio valor comercial. Isso é o que se afirma, né? E se existe algo diferente disso, né, cabe agora à empresa provar que nem tudo foi desse jeito. Então, se é para se remeter em diligência à fiscalização, primeiro tem que ela trazer prova de que nem tudo é como se afirma, né? Porque, salvo melhor juízo, essa empresa que teve abertura só para vender notas fiscais foi inserida no contexto e na triangulação das negociações, visando com que a empresa autuada não precisasse vender com nota, né? Então, isso por si só já tipifica, inclusive, crime contra a ordem tributária nos termos da Lei 8.137, artigo 1º, né? Não vejo por que a fiscalização ser chamada a despender sua energia própria em virtude de uma evidenciação no sentido contrário, né? E a empresa só fala que precisa disso, mas não traz nada, absolutamente nada, que comprove que nem tudo era como afirmado pela fiscalização como operação interestadual, né? E se a operação for interestadual, realmente ela vai ser sempre tributada. E, nesses termos, precisa ela, sim, provar que nem tudo foi feito em negociação com essa empresa noteira, né? E que nem teve operações internas. Enfim, cabe a ela fazer esse tipo de prova. Então, a energia a ser despendida em seu próprio benefício é dela, certo? O que a fiscalização fez até aqui foi afirmar, de forma clara e inequívoca, que as operações são interestaduais, que as operações são para o contribuinte de Tocantins, que as operações foram feitas sem nota fiscal.
E as operações foram feitas com a intermediação dessa empresa noteira que já se encontra suspensa, que foi aberta com o intuito único de fraudar o Estado. Então, diante desses fatos, a ela cabe provar que não é isso, pelo menos não é isso integralmente, que é só em parte, enfim. Não vejo por que a ser remetido à fiscalização. Como aqui é a última instância em que se pode fazer prova, pode-se dar essa chance a ela. Acho difícil que ela vá conseguir provar alguma coisa, mas é mais seguro realmente que se faça essa proposta. Mas endereçada a ela, a empresa. É só obrigado. Obrigado, doutor Renato. Doutor Tiago? A empresa era vende mercadoria tributada e não tributada, né? O que aconteceu aqui foi uma presunção de grãos. Então, diante disso, é claro que o feito tem que ser convertido em o julgamento em diligência para que o autuante faça a aplicação da regra prevista. Não se tem a prova. Então, tem que ser feito, sim, a aplicação da regra prevista no artigo 25, parágrafo 2º do CTE. Cálculo da proporção de mercadorias isentas e tributadas, e do cálculo da alíquota média utilizada no período, conforme determinado no artigo 148, parágrafo 1º, inciso 6º do CTE. Sem mais, senhores. Obrigado, doutor Tiago, doutor Renato. Esse seria o caso onde as saídas não teriam uma comprovação, por, vamos supor, um levantamento específico de mercadorias, onde você tem uma comprovação de que houve saída sem nota, mas não se sabe para onde, né? Em não sabendo para onde. Pega-se todas as entradas, verifica-se quais são sujeitas à tributação normal e quais são sujeitas à isenção e não incidência. Desculpe, isenção e não tributação. Isentas e não tributadas. Aplica-se esse mesmo percentual às saídas e calcula-se, além dessa base de cálculo, nesses termos, a alíquota das mercadorias, né, próprias, chegando-se a um valor médio de alíquota do todo, né? Nesse caso, não. Nesse caso aqui, a gente sabe qual é o destino. O destino foi a tal empresa do Tocantins. Nesse caso, são operações interestaduais. Consequentemente, são todas tributadas com alíquota interestadual de 12%. Então, não é aplicável, quando se tem a certeza do destino, né? Não é aplicável isso. Por quê? Porque esses 3 milhões e pouco aí que, quando instada a se manifestar, a empresa silenciou, não disse qual a origem desse recurso, são recursos advindos dessa empresa do Tocantins. Então, resta claro que ela foi a compradora das mercadorias. E, nesses termos, para que isso se desconfigure, tem que ela apresentar alguma outra história que justifique esses ingressos de numerário de mais de 3 milhões, e quando a fiscalização, ainda antes da autuação, quando estava no procedimento de auditoria, questionou a ela e ela não respondeu nada, ela silenciou. E quem cala, consente. Então, diante disso, a presunção é de que todas essas vendas tenham sido realmente interestadual para essa empresa do Tocantins. E é nesse sentido que eu entendo que agora, se ela acha que é cabível a aplicação da base de cálculo com base nas saídas tributadas, e que não seriam todas elas, né? Tem que se calcular, tendo que se calcular esse percentual. E se ela afirma que saídas há com
a alíquota menor do que 12%, ou seja, saídas que seriam com redução de base de cálculo, uma coisa assim, né, seriam internas, naturalmente, cabe a ela provar, né? A única prova que se tem é de pagamento de mais de 3 milhões dessa empresa do Tocantins. E com base nisso, todas essas mercadorias foram a ela destinadas. Então, insistimos que se a diligência for feita, há que ser feita à empresa. É só obrigado. Obrigado, doutor Renato. Conferência? Sim, eu entendo as argumentações das duas partes, né? Efetivamente, a fiscalização ela foi muito minuciosa, demonstrou, né, a triangulação, mas efetivamente eu acredito que o juízo, se dá para ter firmeza de que foram as operações foram para o Tocantins ou não, ou se parte foi, parte não foi, seria até um momento posterior à diligência. Eu acredito que com essa liquidação, digamos, de proporção e alíquota média realizada, no momento de julgamento, o julgador pode falar: olha, eu não vou. Que pode ser, inclusive, que, salvo engano, a alíquota interna para a soja e milho é de 17%, correto? Porque essa alíquota média, ela vai levar em consideração essas alíquotas de operação interna, inclusive. Pode ser que venha, inclusive, até mais alta, não sei, assim, que eu não, né? Então, eu acredito que o juízo, que pode ser que chegue, vamos supor que menor do que 12%, essa proporção e alíquota média. Mas o julgador falou: olha, ok, mas não é o caso aqui, conforme o representante Renato falou, porque aqui nós sabemos que foi para o Tocantins e são 12%. Porque as notas, os valores coincidem, e pelo princípio da verdade material, né, chegou-se aqui na própria fiscalização a essa conclusão. Mas eu acredito que seja para instrução processual, esse juízo sendo feito posteriormente. O processo ficaria melhor instruído e a decisão mais rígida, digamos, inclusive para efeito eventual revisão no Conselho Superior, acredito. Então, eu entendendo as argumentações de lado a lado, eu até avançaria reforçando: não é antecipação de juízo, não significa que a gente entenda que nesse caso a proporção deve ser aplicada ou alíquota média, em razão, inclusive, dos elementos específicos desse processo que trouxe as informações sobre essa empresa do Tocantins. Mas eu acredito que, mesmo assim, atender o pedido da recorrente seja importante para a instrução processual. Encerrada a conferência. Então, o doutor Simão já fez a proposta de resolução, né? Eu indago, doutor Simão, se já pode considerar lida ou não? Sim? Se for aprovado, sim. Sim. Então, tá. Doutor Fábio, como vota? Um bom dia a todos, né? Eu vou acompanhar o doutor Simão, e só fazer um pequeno comentário, não discordando, mas assim, até para dar justificativa do que a gente discutiu em relação a esse processo. O doutor Simão até mencionou o fato de que o valor pode vir assim, majorado, né? Então foi nesse ponto que a gente teve até dúvida se a motivação para a diligência estava demonstrada pela parte, porque senão ela ia pedir uma diligência para piorar a situação dela, né? Não resolveria para ela, ou seja, ela não teria esse interesse, vamos dizer assim. E pode ocorrer, né? Não pode aumentar esse auto, mas pode fazer, assim, é possível que o autuante faça o lançamento complementar no outro auto de infração. Então, num determinado momento, nós até discutimos isso, né? Se não deveria ser mandado para o doutor Tiago mesmo, mas não para ele resolver a questão, mas para ele demonstrar a motivação, ou seja, de que a gente mandando em diligência ia atender o seu interesse.
Né? Porque pode ser o contrário, né? O tiro pode sair pela culatra. Ele pode ser, assim, onerado ainda com um auto complementar, porque os fatos geradores ainda não foram alcançados pela decadência. Mas, assim, de qualquer forma, né? O fisco tem melhor condições de fazer essa apuração desses dois percentuais do parágrafo segundo e da alíquota efetiva média, né? E também em fazendo já apresentar o valor do imposto, né? Que resultado desse cálculo. E como disse o doutor Simão, não é uma antecipação de julgamento. Nós vamos trazer mais elementos. Aqui é a última fase que se pode mandar o auto em diligência. Né? Pode ser que essa dúvida ela venha a existir eventualmente se esse processo for para o Conselho Superior, né? Também por outro lado, né? Se o valor vier maior, então o argumento do sujeito passivo, o argumento do doutor Tiago, já fica resolvido, né? Então, se a alíquota aqui vier maior do que os 12, então esse auto permanece sem esse fica completamente afastada essa argumentação, essa tese da defesa. Então, até num certo sentido, seria processualmente mais econômico mesmo mandar esse processo em diligência, né? E sobretudo pela observação que o doutor Simão fez, porque atende, né, o pleito aí do sujeito passivo, ou seja, ele quer ver essa informação no processo e acha que com isso vai ter seu interesse atendido, né? Então, eu acompanho o doutor Simão. Obrigado, doutor Fábio. Doutora Ivone, como vota? Primeiramente, muito bom dia, senhor coordenador, bom dia aos conselheiros, conselheira doutora Valéria Fonseca, representantes das partes, secretária Chauane e todos que nos assistem. Senhor coordenador, eu vou acompanhar o relator. Obrigado, doutora Ivone. Doutora Valéria, como vota? Bom dia, senhor coordenador, bom dia, conselheira Ivone, secretária Chauane, doutora Karine, conselheiro Fábio Simão, doutor Renato, doutor Tiago e demais ouvintes. Senhor coordenador, pelo que foi exposto tanto pelo relator quanto pelo revisor, eu acompanho a proposta. Obrigado, doutora Valéria. Então, eu passo a anunciar o resultado do julgamento desse processo. A segunda Câmara do Conselho Administrativo Tributário, por unanimidade de votos, resolve converter os autos em diligência nos termos da proposta de resolução apresentada pelo conselheiro Simão Rima Costa e Silva, proposta lida e aprovada nessa sessão. Este é o resultado para o julgamento deste processo. O doutor Renato ainda tem mais processo conosco, né? Tem o item. Tem mais um outro retorno. É, Mas tem exatamente. primeiro o processo da doutora Karine, né? Que é da É, só que, pauta. doutora Karine, está nos ouvindo? Então, sim. Doutora Karine, é o seguinte: o seu processo, é o relator dele é o doutor Francisco, e ele está numa outra câmara agora também relatando outro processo, e aí eu vou pedir à senhora se. Para que seja, a gente vai fazer o julgamento de um outro retorno aqui. Enquanto isso, o doutor Francisco entra na sala para a gente fazer o julgamento do seu, pode ser? Ah, sim, tudo bem, combinado. Então tá, muito obrigado então pela compreensão. Então, muito obrigado, doutor Tiago. Tenha um bom Boa dia. tarde, doutor Tiago. coordenador, demais Um conselheiros, abraço, até a representantes próxima. fazendários, tudo de Tudo de bom. Um bom, hein? abraço. Tchau, bom dia. Mais, bom dia. Agora eu vou anunciar o outro processo de retorno é o processo 40 11 70 30 28 186, contendo recurso voluntário 2.883 de 2022, em que é recorrente Citrel Siderúrgica Três Lagoas Limitada. Solidários, Goiás, Indústria e Comércio de Ferragens Limitada, sendo relatora a conselheira Valéria Cristina Batista Fonseca, representante do sujeito passivo, doutor Carlos Alberto Sinelli Júnior, ausente, e representante da Fazenda Pública, o doutor Renato Moraes Lima. Quando estiverem em condições, eu peço à relatora que profira seu relatório, por gentileza. Obrigada, senhor coordenador. Novamente, eu desejo um bom dia a todos, em especial ao doutor Eli, que não cumprimentei na fala anterior.
Senhor coordenador, este processo está em retorno de diligência solicitada pela Terceira Câmara Julgadora, em sessão realizada no dia 17 de maio de 2021, por intermédio da Resolução 102 de 2021, na qual foi solicitada a autoridade fiscal que manifestasse nos autos se o produto constante no demonstrativo instrumental, vergalhão CA50, considerando que este produto é o único produto autuado que se estava amparado pela não aplicabilidade do regime de substituição tributária pelas operações posteriores, nos termos do artigo 32, parágrafo 6º, anexo 8º do Regulamento do Código Tributário Estadual. E também para que a autoridade fiscal, caso entendesse necessário, que retificasse o levantamento e apresentasse outras informações que julgasse pertinente ao caso, manifestando conclusivamente com o intuito de oferecer auxílio na formação de juízo por parte deste órgão julgador. Assim, a autoridade fiscal, ela cumpriu a diligência, apresentou o relatório diligencial, o qual consta aqui das folhas, a partir das folhas 344 dos autos, 361 do PDF, e manifestou sobre três pontos, né? Primeiro, que a empresa destinatária, que é a Goiás Indústria e Comércio de Ferragens Limitada, ela não possuía apenas a atividade de industrial, que apesar de possuir 90% de atividade como indústria, ela também tinha, em sua atividade o comércio varejista de ferragem e material de construção. O segundo ponto da sua manifestação foi no sentido que, reiterando, né, que o único produto que seria comercializado seria vergalhão CA50 em barras de 12 metros. E que a comercialização padrão desse produto seria em barra de 12 metros, conforme a normas brasileiras, a NCM 74.80. Então, o que teria variação seria no diâmetro desse produto. E ela também motiva na sua diligência a discordância quanto à argumentação apresentada pelas recorrentes, né? Porque nesse processo em especial foi autuado a remetente do produto na condição de substituta tributária pelas operações posteriores e a destinatária na condição de responsável solidária, com amparo no artigo 45 e também no artigo 35 do anexo 8º do RCTE. As notas fiscais de aquisição não vieram, né, com o ICMS destacado, com a informação de que essa mercadoria seria destinada à industrialização do destinatário. E a autoridade fiscal, ela conclui na sua diligência que, em cumprimento ao solicitado pela Câmara, após apresentar, desculpa, senhores e senhora, concluída a revisão dos levantamentos, buscou, isso abre aspas, né, são as palavras da autoridade fiscal. Então, concluída a revisão dos lançamentos, buscou-se assim a verdade material dos fatos, demonstrando que o destinatário, ele possui a atividade econômica de comercialização e que ele revende o produto CA 50, sem sofrer qualquer processo de industrialização. Ou seja, que da mesma maneira que foi remetido pelo sujeito passivo principal, esse produto teve saída da mesma forma. Com isso, as operações com a mercadoria vergalhão CA50, constante da NCM 7214, não estão amparadas por nenhuma das não aplicabilidades do regime de substituição tributária previstas no parágrafo 6º do artigo 32, anexo 9º, anexo 8º do RCTE. Dessa forma, o ICMS-ST referente a esses produtos deveria ter sido recolhido antecipadamente pelo sujeito passivo principal, nos termos da legislação vigente, e que caberia ao destinatário, caso essa mercadoria fosse realmente destinada à industrialização, que ele procedesse ao aproveitamento de crédito nos termos do inciso 3 do artigo 45 do anexo 8º do RCTE. Doutora Valéria, só um minutinho,
É que houve que o doutor Simão, ele se declarou suspeito nesse processo, e o doutor Francisco acabou de adentrar a sala, eu vou pedir ele para substituir o doutor Simão, por gentileza. Sim, senhor coordenador. Doutor Francisco, eu não sei se o senhor estava ouvindo aí a leitura do relatório da doutora Valéria. Senhor coordenador, eu perdi um pouco essa parte. Se você puder antecipar um pouquinho, conselheira Valéria. Sim, senhor, doutor Obrigado. Francisco. Na verdade, o meu objetivo aqui vai ser propor uma diligência, porém eu estava até fazendo os considerando para motivar essa diligência. Esse Certo. processo ele está em retorno já de uma diligência solicitada pela então Terceira Câmara Julgadora, considerando que o único produto que consta da autuação é vergalhão CA50. A cobrança inicial é de ICMS, substituição tributária pelas operações posteriores a serem realizadas no estado de Goiás. E foi incluída no polo passivo a remetente da mercadoria de outra unidade da federação e a empresa destinatária Goiás Indústria Comércio de Ferragens Limitada. O objetivo da diligência anterior foi para que a autoridade fiscal manifestasse se, considerando as alegações apresentadas pelas recorrentes, se o produto vergalhão CA50, ele estaria amparado pela não aplicabilidade do regime de substituição tributária, considerando que seria remetido para industrialização. E assim, a autoridade fiscal ela manifestou nos autos, em sentido negativo, que realmente as mercadorias não seriam destinadas à industrialização e que o contribuinte, da mesma forma que deu entrada na mercadoria, ele teria dado saída, mudando apenas as especificações em que, nas notas fiscais de saída, o produto passou até a unidade medida de tonelada, porém com os mesmos parâmetros do produto original. Então, eu iria aqui já falando, os considerando a manifestação do sujeito passivo pós-diligência. Então, o sujeito passivo, o destinatário goiano, ao manifestar, ele argui que é uma pessoa jurídica de direito privado e que possui como atividade econômica principal a atividade de corte e de cobre de ferro, e que, mais uma vez, a autoridade fiscal teria deixado de observar aspectos importantes na regra matriz tributária, como a natureza jurídica da operação do adquirente e o destino da mercadoria, que as perdas que foram apresentadas nos produtos constantes nas notas fiscais, ora apresentadas pelo sujeito passivo em sua defesa, são resultantes do processo de industrialização, onde foram utilizados outros insumos no processo e que assim deve ser aplicado a regra do parágrafo 6º do artigo 32 do anexo 8º do RCTE. Já o contribuinte, substituto tributário remetente, ao manifestar pós-diligência, ele argui que a autoridade fiscal teria efetuado uma análise superficial das informações contidas nos autos e com base em mera presunção, e concluiu que as mercadorias não foram industrializadas pela empresa compradora, né? Que a autoridade fiscal não teria efetuado mera presunção e concluído que essas mercadorias não seriam destinadas à industrialização. E, na sua defesa, fala que bastava uma simples diligência à fábrica da empresa ou solicitar imagens do processo produtivo ou das mercadorias produzidas, ou até mesmo imagem das mercadorias antes e pós-industrialização. Além disso, que a autoridade fiscal não teria considerado em sua diligência as hipóteses de industrialização prevista no artigo 4, inciso 4 do regulamento do imposto do IPI e o artigo 5º, inciso 4 do RCTE, que a alteração no acabamento ou apresentação devem ser consideradas hipóteses de industrialização. Então, considerando o que dispõe o artigo 5º do regulamento do Código Tributário Estadual, que considera-se industrialização qualquer processo que modifique a natureza, o funcionamento, o acabamento, a apresentação ou a finalidade do produto, ou aperfeiçoe este produto para consumo. E no RCTE traz, né, elenca, no caso, que deve ser considerado
industrialização. Então, considerando que nesse processo administrativo tributário vige o princípio da verdade material, e a verdade ela deve ser extraída dos autos, cabendo às partes trazê-las para dentro do processo. E aqui o que vejo é que, diferente do processo anterior, não estamos diante de uma presunção, né? Aqui estamos diante de uma acusação fiscal de que ocorreu omissão de pagamento do ICMS e substituição tributária pelas operações posteriores, incluídas na lide tanto a remetente do produto na condição de substituta tributária e a destinatária na condição de responsável. E a autoridade fiscal, ela juntou aos autos provas, né, que eu entendo que seriam suficientes para atestar que realmente essa mercadoria teria saído da mesma forma que entrou. Porém, a defesa reitera os seus argumentos aqui e fala que nesse processo ele ocorreu sim a inclusão de outros insumos e que ocorreu a transformação do produto. Só que isso não se encontra demonstrado nos autos. E considerando também que a autoridade fiscal ela motiva, né, a permanência da cobrança inicial em documentos fiscais, só que esses próprios documentos fiscais têm uma alteração da descrição do produto, né, e também da unidade de medida. E aí, então, eu entendo que seria necessário, considerando que aqui é a última fase, né, para que as partes tragam os autos, as suas provas, para que cada um de nós, julgadores, possamos fazer a nossa convicção. Então, eu entendo necessária essa remessa em diligência, porque gostaria que a recorrente, né, especialmente a destinatária, que ela juntasse aqui aos autos essa prova, né? Porque diante dessa prova, poderá influenciar diretamente na acusação inicial, né? De uma forma direta. Então, seria para a destinatária, a Goiás, Indústria Comércio de Ferragens Limitada. Então, remeter os autos à gerência de preparo processual para que o seu titular intime o sujeito passivo para que ele junte aos autos as provas de sua alegação de industrialização do produto Vergalhão CA50. Para tal, ele deverá juntar aos autos o descritivo do processo de produção. Vou aqui também acatar a própria até sugestão da remetente da mercadoria, né? Que consta até na sua própria defesa. Então, ela explana que poderia a autoridade fiscal solicitar isso. Então, na condição de julgadora, entendendo a necessidade dessas provas nos autos, para que ela junte, então, além do descritivo do processo de produção, as fotografias do produto, quanto da entrada e também após a industrialização, notas fiscais de aquisição, notas fiscais dos insumos utilizados e as notas fiscais de saída, fazendo, então, uma correlação e demonstrando, né, pontualmente, qual foi o processo que ocorreu nesse produto Vergalhão CA, que poderíamos então considerar como produto industrializado. Senhor coordenador, seria essa a minha proposta. Obrigado, doutora Valéria. Com a palavra, doutor Renato, sobre a proposta de resolução da conselheira Valéria. Pois não. Primeiramente, bom dia, doutor Francisco, com quem eu ainda não tinha falado. Senhores, a Fazenda Pública concorda com a proposta da conselheira relatora. Sobre isso, se me permitem, eu queria só, assim, ter esses breves comentários. Nós sabemos que os vergalhões de aço são basicamente utilizados em construção civil, né? Ele já é um produto acabado, né? Apto a ser utilizado na construção, né? Para se fazer todo o alicerçamento da construção civil, as lajes, etc. Penso eu que a utilização
de vergalhão para industrialização, não vai se fundir um vergalhão pronto e acabado para fazer, jogar numa moldeira e fazer um outro produto de aço. Para isso se usa lingote, né? Não vai se usar o produto acabado, que é muito mais caro. Salvo, é claro, se ela utiliza esse vergalhão para usar na fabricação de outra coisa, que no caso seria laje premoldada, alguma coisa assim, né? Eu tenho, assim, de plano, a ideia de que esse material já seja pronto e acabado para venda. Como não consta nada de que ele faça pré-moldados, penso eu que seja realmente para comercialização. Mas, se ele, por acaso, vende pré-moldados por ele fabricados, né, aí já começa a ter algum sentido. E nesse sentido, eu acho que a proposta da conselheira relatora vem muito bem a calhar, né, para que ele prove isso. Se não for isso, que outras utilizações para fabricar algum outro produto a partir de vergalhão seria? Eu fico aqui pensando, eu desconheço. Mas, enfim, eis que haja algum outro uso onde ele faça a dobra do vergalhão e solde com outro para, sei lá, fazer, vender uma estrutura de aço pronta para entrar na forma e fazer jogar o concreto, como é, o cimento para concretar, não sei, né? Cabe a ele mostrar esses produtos, e eu acho que isso aí está bem definido na proposta trazida agora pela conselheira Valéria, né? Então, realmente, se ele trouxer os produtos que ele faz com o vergalhão, né? Se ele trouxer assim as quantidades utilizadas do vergalhão e de outros produtos para chegar a esse outro produto final, tudo mais, e se a produção dele no período autuado for condizente com essas compras de vergalhão, né, aí realmente fica configurado que não existe a substituição tributária, né? Mas vamos supor, se ele provar uma parte e outra não, pelo menos uma parte terá sido comercializada, e aí nesse caso pode ser uma parcial procedência. Enfim, não adianta a gente agora ficar loucubrando sobre isso, porque tem que ele trazer esses fatos. E nesse sentido, realmente a Fazenda Pública concorda integralmente com a proposta da conselheira relatora para elucidar esses fatos. Muito provavelmente, depois que voltar desse resultado, talvez ainda tenha até que se submeter a uma revisão fiscal, mas isso é um passo posterior. Então, a Fazenda Pública concorda integralmente com a proposta. Só muito obrigado. Obrigado, doutor Renato. Conferência? Não havendo necessidade de conferência, doutora Valéria, essa proposta já pode ser considerada lida nessa sessão? Se é aprovada? Sim, senhor coordenador. Obrigado, então, doutora Valéria. Então, como esse processo saiu com vista para a doutora Ivone, então, doutora Ivone, como vota? Eu acompanho a relatora, senhor coordenador. Obrigado, doutor Ivone. Doutor Francisco, como vota? Bom dia, senhor coordenador, novos conselheiros, senhor presidente fazendário. Estou de acordo, acompanho a conselheira relatora Valéria. Obrigado, doutor Francisco. Doutor Fábio, como vota? Com a relatora, senhor coordenador. Obrigado, doutor Fábio. Então, anuncio o resultado desse processo. A segunda Câmara do Conselho Administrativo Tributário, por unanimidade de votos, resolve converter os autos em diligência nos termos da proposta de resolução apresentada pela conselheira Valéria Cristina Batista Fonseca. Este é o resultado para o julgamento desse processo. Agora sim, eu agradeço a presença do doutor Renato. E chama aí
recomposição de mesa, né? Pois não, senhores, era realmente o último processo meu nessa sessão de hoje. Eu desejo um bom dia a todos, um abraço, um bom final de semana e até a próxima. Um prazer. Obrigado, Tchau. Bernardo. Até mais. Agora nós vamos para o processo do item 2 da pauta, que a doutora Karine Marra está aí aguardando. Doutora Karine, nos ouve? Ouço sim. Obrigado, doutora Karine. Então, eu vou anunciar agora o PAT número 4011. 20, 39, 43, 446, contendo recurso voluntário 2.871 de 2022, em que é recorrente STA Distribuidora de Alimentos Limitada, solidário José Divino Carlos Feliciano, João Carlos Divino Feliciano, sendo relator o conselheiro Francisco Viana Lopes, em substituição à conselheira Ivone Maria. Representante do sujeito passivo, a doutora Karine Cruz Nogueira Marra e representante fazendário, doutor Eli José da Silva. Quando estiverem em condições, eu peço ao relator que profira seu relatório, por gentileza. Senhor ordenador, uma questão de ordem. Eu gostaria de pedir vista deste processo. Ah, sim, doutora Valéria. Pode Já ser tem. uma vista, um prazo curto, a depender da disponibilidade do relator e das partes. Doutor Francisco, doutor Eli e doutora Karine. Foi na porta de dezembro aqui. Primeiramente, cumprimento a todos, doutora Valéria, doutor Nilson Castro, doutor Francisco Viana, doutor Fábio Eduardo, doutor Simão, doutora Karine, secretária Chauane, doutora Ivone e aqueles que estejam assistindo pelo YouTube. Eu estou vendo aqui a porta de dezembro, eu indicaria a data do dia 12, doutora Dia Valéria. 12? Sim. Deixa eu ver aqui. Se for conveniente para o doutor Francisco e para a doutora Karine. Bom Estou dia a dando. todos, sim, de acordo. Também pode ser. Pode ser dia 12? Pode ser. Apesar de que a gente vai ter pauta complementar no dia 12, mas como todos os dias em dezembro a gente está tendo pauta complementar mesmo, acho que poderia ficar então para o dia 12, né? Só consultando aí a nossa secretária Chauane, nós não temos nenhum retorno para essa data, não, né? Não, senhor coordenador, só dois processos na pauta. Só dois processos na Ordinária. Sim. ordinária e dois na Complementares. complementar. Então tá, Isso. então pode ser então para o dia 12, doutora Valéria. Sim. 12 do 12. De 2022. Doutor Francisco, também de acordo? De acordo, senhor. Ok, então, doutor Francisco. Então, esse processo sai com vista para a conselheira Valéria Cristina para o dia 12 do 12 de 2022. Esse é o resultado para o julgamento desse processo. Eu agradeço a presença da doutora Karine e passo a anunciar agora o item 1 da pauta. Muito obrigada, tenham todos um bom dia. Bom dia, doutora Karine. Então, é o PAT 4011 60 28 88 473, contendo recurso ex officio involuntário, número 2.870 de 2022, em que são recorrentes Fazenda Pública Estadual e Francisco Nogueira Santana Sobrinho, solidário Nicolina das Graças Aparecida e Silva, sendo relator o conselheiro Fábio Eduardo Bezerra Lemos e Carvalho, representante do sujeito passivo não tem, e representante fazendário, doutor Eli José da Silva. Quando estiverem em condições, eu peço ao relator que profira seu relatório, por gentileza. Pois não, senhor coordenador. Neste processo, o fisco acusa o produtor rural Francisco Nogueira Santana Sobrinho de ter emitido as guias de transporte animal junto à Agrodefesa, e aqui na verdade foi uma guia apenas, e não emitiu a nota fiscal correspondente à operação, né? E em face desse cotejo,
acusou de ter dado saída interna de gado sem a emissão de nota fiscal. Cobrou um imposto no valor de R$ 1.486,73 e a multa prevista no artigo 71, inciso 12A. É uma multa bem maior do que o valor do imposto. Os fatos geradores aqui são de 2012, então trata aqui do cotejo de GTA com as notas fiscais. Menciona que as saídas foram internas. Então, senhor coordenador, eu peço até licença para não continuar no relatório, porque parece que os fatos já indicam aqui que essa é uma questão que pode se adequar à hipótese de remissão da Lei 21.410, né, de 2022. Então, eu queria propor aqui para aprovação dos conselheiros, né, da aplicação dessa lei, e o que implicaria, então, na remissão do crédito tributário e, consequentemente, na improcedência do lançamento. Doutor Eli, com a palavra. Pois bem, senhor coordenador, obrigado pela oportunidade. Relatório sucinto, mas bem explícito quanto à matéria, GTA, já matéria bastante discutida, votada, julgada e apreciada por este conselho, tanto nas fases camerais quanto no seu conselho superior. Realmente, analisando o processo, ele se enquadra nas disposições da Lei 21.410, de 18 de maio de 2022, com que a Fazenda concorda. Observe, entretanto, observe que em relação a esse mesmo produtor, já houve apreciação nessa Câmara de quatro outros processos, final 856.10, 586.02, 851.05, 832.42, nos quais foi também acolhida a extinção do crédito tributário, nos termos da Lei 21.410, de 18 de maio de 2022. Tendo ocorrido naqueles processos, salvo engano, apenas uma divergência da conselheira doutora Valéria Cristina Batista Fonseca, a qual, diferentemente dos demais conselheiros, aplicou a remissão da lei em questão, sem, entretanto, adentrar na questão meritória. Situação com a qual, coaduno essa limitação fazendária, conquanto que os demais conselheiros julgaram pela improcedência do lançamento com respaldo na lei. Tende essa imitação fazendária, semelhantemente à posição já externada em outros processos pela conselheira doutora Valéria, que, abstraindo-se da remissão concedida pela lei em relevo, o auto de infração a priori seria procedente. Essa é uma questão indubitável. Se abstrair da lei, pelo formato com que o lançamento se encontra, pelas especificações que foram nele contidas, pela legislação tipificada, o auto seria procedente. Nessa situação, a Fazenda entende que há que se aplicar a remissão da Lei 21.410, sem, contudo, adentrar-se no mérito ou indicativo de improcedência. É simplesmente extinção nos termos da remissão determinada pela Lei 21.510. É a nossa manifestação, senhor coordenador. Obrigado. Obrigado, doutor Eli. Conferência? Não havendo necessidade de conferência, o doutor Fábio já antecipou o seu voto. A dever acrescentar mais algum detalhe, doutor Fábio? Não? Então, doutor Ivone, como vota? Com o relator. Obrigado, doutor Ivone. Doutor Valéria, como vota? Com o relator quanto à aplicação da lei da remissão, discordando apenas quanto à improcedência, que para mim o lançamento ele é procedente. Obrigado, doutora Valéria. Doutor Simon, como vota? Com o relator. Obrigado, doutor Simon. Então, sendo assim, eu passo a anunciar o resultado do julgamento desse processo. A segunda Câmara do Conselho Tributário, por unanimidade de votos, aplica a remissão do crédito tributário previsto na Lei 21.410, levando à extinção do crédito tributário, sendo a maioria dos votos
com a resolução de mérito por improcedência, já a conselheira Valéria, que votou pela procedência do lançamento, contudo, a extinção do processo pela remissão prevista na lei 21.410. Seria este o resultado para o julgamento desse processo. E não tendo mais expediente para essa data de hoje, eu agradeço a presença de todos, convocando para a próxima sessão, na próxima segunda-feira, dia 28 de novembro de 2022, no horário regimental. Tenham todos um excelente final de semana.